Salve galera, aqui quem fala é o Alexandre do ConnectCast. Se você quer trabalhar com o YouTube e ganhar até 3 mil dólares no seu primeiro mês de remunerado, é só seguir o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Com o pessoal lá da, da Luta Livre, fez os campeonatos de jiu-jitsu, competia na, na, na luta livre esportiva, é. no Muay Thai. É. Mas quando que foi a sua primeira luta de vale-tudo, saindo aqui das competições que, que envolviam jiu-jitsu versus resto das artes? Ah, eu lutei nos Estados Unidos, lutei com o McBurnett, lutei no Japão. Então, boa. Seu primeiro evento internacional foi o UFC? Não, o primeiro evento internacional foi no Japão, que eu fui campeão mundial no Japão. Foi o quê? É, o IVC. Ah, do do, do, do Lapenda? É, do Lapenda. Legal, você lutou com quem lá no Japão? Ah, e... Esqueci. Aí já era, né? Já era. Mas saiu na porrada. <laughs> Muito bom. Quando você lutou no, IVC, no, no UFC, cara, você lutou com um cara que, porra, é duríssimo. Era um cara duríssimo pra época. E eu lembro que você foi lutar com ele já com o seu problema tá, no braço. braço. Explica pra gente o que aconteceu, João, porque muita gente deve ter curiosidade, viu? Eu... Não, foi isso Joio, que eu estava te contando. Eu o que gente, acontece? Tá? Eu, tava, eu, tinha uma, eu tinha uma academia, eu tive 10, 12 anos, 15 anos na academia na URCA. Sim. Do, do lado do garoto da Urca, ali, a à TV Topia. Na rua Luiz João, Luiz, Luiz João, João Luiz Alves, na uhum. Urca. O que acontece? Aí eu, tava, eu, eu tinha feito um negócio para botar uns aparelhos de musculação numa sala que eu tinha e fui tirar os aparelhos de musculação chegou o caminhão com os aparelhos de musculação e tudo e fui tirar o... e por acaso eu, eu, eu saí da calçada para rua vi um carro na época de Natal aquela época de festa acho o cara que o estava né? mamado saída de trabalho né de festa Puts. de trabalho e eu fui atropelado Caralho. aí eu tive um, tive fui atropelado fui pro hospital fui pro hospital em Copacabana e tudo fiz uma cirurgia mas só que eu, eu tinha um problema. Eu sou, eu era um, hoje eu sou menos ansioso, na né? época era muito ansioso. Eu não dei o tempo hábil para poder me recuperar. Caraca. Você deu viu? complicação na cirurgia? Não, não deu complicação na cirurgia. Não consolidou o osso, como eu tinha de consolidar. Não ficou, calcificou, como, né? Não calcificou, ficou preso pela placa. Caramba. E eu, mesmo assim, preso pela placa, como eu era um cara novo e forte, eu não sentia que o osso não estava consolidado. Entendi. E eu continuei a treinar e lutar no, na, na, naquele problema. Entendi. E dez anos depois, numa luta, a placa quebrou. Caralho. Eu lutando. No meio da luta? No meio cara... da luta, a placa quebrou. Meu braço... Caralho. Entendeu? Dor. Não, não, não sentia dor, porque criou uma pseudartrose. Uma falsa consolidação do osso. Perfeito. Entendeu? Entendi. Entendi. Então não, não, não doía. Mas não tinha sustentação no braço, sim, entendeu? Sim, sim. Cedo ou tarde, o esforço repetitivo, é repetitivo ia romper. Ia romper, aí foi isso. Aí eu fiz outra cirurgia e mesma coisa, na ceda, não ficou bom, entendeu? E Entendi. isso aí, Seguiu. Mas, seguiu. E aí tu aceitou a luta com o Mike Burnett, mesmo depois de, da, da, do ocorrido com o braço. Como é que foi para você essa luta, cara? Cara, foi, eu te falo o seguinte: né? quem que, que que fechou essa luta pra mim foi até a esposa do Marco Rua, a Mirinha, porque pô, ela estava nos Estados Unidos, o Marco, Marco ia lutar no Japão, não Sim. tinha como ficar comigo nos Estados Unidos, Sim. ela ficou na responsabilidade, o Marco arrumou de eu ficar na casa da Mary Tyson, nos Estados Unidos, fiquei na academia lá naquela w Hill, Jiu lá. Rio Jiu-Jitsu. Então o que acontece? Foi tudo muito improvisado em cima da hora, não tive um tempo hábil pra poder. Descanso, se, preparar. se preparar e coisa. Mas já era o, oportunidade, porque não surgia... Toda hora. No, lutas toda hora. Ainda mais com um nível internacional. Exato. Entendeu? E era um cara, cara bem projetado na época. O, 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 o seu adversário. Era, era o cara. Mas era eu não conhecia, um... não sabia quem você era. Você não conhecia não, ele? Não, não conhecia. Nunca tinha ouvido falar. <laughs> não, vou te contar a história. No dia da pesagem... <laughs> você sair na porrada. É, eu vou sair na porrada. No dia da pesagem, o que acontece? Como a gente entrou pra, pra, pra pesar... Eu só olhei para rapaziada no meu top e no meu tamanho. Sim. Eu não imaginei. E eu me lembro assim vagamente, ele passando com mais três caras, ele com, com com gordo casaco na, na cabeça, ele passando tipo me olhando e rindo. Sim. E eu não me to nem eu sabia só olhei, ele só olhei a rapaziada no meu top. Sim. Quando eu entrei do louco eu que tava para pra ver o tamanho é. do cara, meu irmão. <laughs> Um monstro, muito cara. Bem. Cara, o é. cara muito é. grande, muito ele forte. forte. Eu falei: caraca, mesmo é irmão, esse que é o cara. É. Eu não imaginava. Porque na época nem passava pela sua cabeça desidratar para... Não tinha isso, e os americanos já tinham já, já faziam. Tinha isso, já faziam. Aqui no Brasil não existia isso. Entendi. É lutar no peso que tava. É tá, lutar meu no irmão. peso que tava. Tá, tá é almoço tudo normal. Não, almoço normal, tudo normal. Não, não. não havia essa coisa de, dessa suplementação toda, essa tecnologia toda, né? toda que tem hoje. né é, Lá fora, wrestlers já faziam isso. É, porque já eram atletas olímpicos, Exato. né, cara? Então, a, e, em todas as modalidades esportivas, como tinha... Nos um, Estados Unidos é uma, uma coisa que o esporte é muito difundido nas universidades. Sim. Então, a tecnologia é muito expansiva lá por causa disso. Né? Sim, sem dúvida. Entendeu? Sem dúvida. Chegou porque muito é, antes da é gente. Muito antes da gente, né? É. A União Soviética, é. a China, é. né? sem o, os Estados Unidos. Unidos, entendeu? É. Esses aí né? são os atletas que são os países que de, de primeiro mundo no esporte, né? Fato. Entendeu? Aí tu não sabia quem era o cara até entrar na porra não do mundo. Não sabia. Keith. Caralho, <laughs> já... Não sabia. Vai o Red Bull, vai o Red Bull? Boa, boa, boa. Peraí. Porra, na taça para tirar onda. Tirou onda de patrão. Patrão. <laughs> então me conta aí. Aí tu entrou na jaula do UFC para lutar com alguém não sabia quem. Não sabia quem. Cara, não teve nem encarada de pesagem nessa não, época. Não teve nem encarada de pesagem não tinha isso. Era cada um pesa no seu e, canto. E outra coisa, eu te explicar o seguinte, o que acontece. Me criaram uma dificuldade. Por que que acontece? Eu fui... Eu fui do Brasil de ido a luta é em New Orleans. Isso. Yes. Eu não fui para New Orleans. Tu Foi para onde? Eu fui para Califórnia, caralho. Por quê? Entendeu? Um ah, dia, tu foi para lá porque tu tava na, cali... na, fui pra, pra na Califórnia, Hills, é, já. na Devil's Eu fui para Califórnia. Dormi à tarde no tatame. À noite eu fui dormir no chão da casa da Nelly Tyson e no dia seguinte eu viajei para New Orleans. Caralho. Punk. Punk. É, Entendeu? Sim. Aí cheguei em New Orleans. Aí, pô, dormi mal, não tive que me alimentar, porque tive que fazer exame de olho, olho de exame de não sei o quê, é. bah, bah, fazer aquela, né, o médico para ver como é que eu tava, levei meus exames, e o caramba. No dia seguinte, outro cara que eu tenho que agradecer, que é um, que é um, que é um cara que me deu uma força, dois caras, o Joey Moreira e o Alangoz. Sim. Entendeu? Legal, que lá, entendeu? Que Uma coisa que o Cacareco falou é a maior realidade. Alan Góes, o Alan né? Góes lá, ele é brasileiro, Sim. não é modalidade de luta. Sim. Entendeu o que acontece? A é a galera que chega é, lá, me, né, deu, né? Me, me deu uma força? Se não é ele no inglês dele, eu Também. não tinha nem comido. Pô. Entendeu o que acontece? Sim. E ele que foi comigo porque o que acontece? A luta era quatro horas da tarde. No dia da luta, na paz da manhã o nego me levou para o hospital para fazer um exame que eu não fiz exame nenhum. Mas o Alan foi da Califórnia para New Orleans contigo? Não, ele foi ah, tá. no particular, no... foi individual. Mas ele foi para lá? Ele foi para lá. Pô, que legal, cara. entendeu? Não importa se é a luta livre. É, Ele foi para lá. Aí o que acontece? Ele, ele foi comigo para o hospital. Comigo no hospital. Ficou a manhã toda com o hospital. Eu fiquei de, de 10 horas, 11 horas da manhã até quase 3 horas da tarde no hospital. E 4 horas a gente tinha que se arrumar para ir para o pro, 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 pro evento. Pro evento. Então, nem comi direito. Fiquei o dia todo numa guerra. O nego me, me, nego, nego me deu uma, uma sacaneada. Imagina, entendeu? Sim. Eu acho até, por, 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 por exemplo, para o um jiu-jitsu... Tem né O jiu-jitsu... O jiu-jitsu em si era o UFC na época? Entendeu quando que eu estou dizer? Sim. Havia uma coisa até de marginalização da luta livre no negócio. É, Entendeu? Pode ser, entendi. Mas eu acho, eu acho, só acho, que não. Porque naquela época lá era o Art Davis, Art Davis que casava as lutas. Nem sei se o Roryon tinha mais participação no UFC nessa época. Acredito que não. Mas muitos atletas, por exemplo, o Vitor era o cara... Do UFC da época, não, alguns atletas que... da, da, do jiu-jitsu eram os caras, então tem que ver tinha contato direto. Não estou falando o que, eu que ele fez. Eu só estou tô, tô dando entendi. uma suposição. Só Sim, e eu estou te provocando para pensar o seguinte: será que não era? a galera do jiu-jitsu que se unia para dar esse suporte ao ah, o atleta, quando é o atleta, né? Não, pode ser. Por ter até mais conhecimento, por ter até mais tempo nos Estados Unidos. Exato. Entendeu? exato. Eu, eu, eu não, não, não sabia como, como gerava, né? Por como, exemplo. Como, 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 como rolava né? os bastidores do, isso, do, do, isso. do, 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 do evento. O que, que eu tinha que ser feito, o suporte que eu tinha que ter isso. feito antes, chegar com 10 dias de antecedência, Perfeito. poder treinar. Eu não sabia, entendeu? Pra por mim, exemplo, é... você falou do Vitor. Ah. Só que não por coincidência, na época que o Vitor lutou no UFC 12, o Carson já tinha ido pra lá com ele anteriormente pra se ambientar. É verdade, é verdade, é verdade. Buscando o espaço do Jiu-Jitsu do Carson lá na própria Califórnia. É, e não queria, não queria. Tinha o Frederico Lapena Pena, que já tava lá. Tinha o Jara, que já tava lá. Entendeu? É isso. Tinha uns caras que já moravam lá que já tinham um conhecimento, mais ou menos. Tu foi de galo doido, irmão. É pra brigar, eu vou É verdade, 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 galo doido. Pô, é verdade. E vou te falar, cara. Eu achava o Mike Burnett duríssimo. Era um cara bom de boxe, ruim de derrubar. E campeão americano de wrestling. Então, cara. Entendeu? E, e, e é. campeão de, de, de levantamento de peso. Ele era... É, Paulista. universitário. Sabia. É, campeão daquele dia levantando. Entendeu? Sim, ele de era e tal. E, e, e o irmão dele é dono de uma das maiores academias nos Estados Unidos de treinamento de, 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 de peso. Entendeu? Legal. O que acontece? Sim, não, ele é um cara bom. Entendeu? Eu acho eu, eu vi e, uma luta dele com. E, o irmão dele faz até parte da minha rede social. É meu amigo. É mesmo. É, engraçado é isso. Maneiro, né? cara. E é meu fã. Maneiro, entendeu? Claro, Manda recado pô. pra mim. Quando claro. eu posto alguma coisa, às vezes eu mando recado pra ele. Sabe né? quem é você? Pô. Sabe, entendeu? Exato. Faz parte. Né? Sim, Depois é de um tempo legal. que eu fui ver, ele estava tá, ali, me minha, acompanha, minha entendeu? Eu também nem sabia. Nem, depois, meu amigo dele mandou <laughs> recado, aí eu fui entrar na palha dele para analisar. o irmão Caralho, mais velho do Mike Burnett, né? Legal. E, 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 e pela fatalidade da vida, uns anos atrás, o Mike Burnett tomou uns tiros, né? No Num assalto no, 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 na, na garagem da, do estacionamento da academia. Que e isso. Ele pô? e o filho. Sério, cara? Quase morreu. tá vivo, graças a tá Deus. vivo. Então, aí falando da luta dele, ele era um cara duro, eu achava ele um cara, porra, brabíssimo, porque tinha um bom boxe, era ruim de derrubar. Esse cara surgiu na época em que poucos lutadores entendiam a importância de saber mais de uma luta. Foi quando a galera começou a migrar para lá. Você apareceu, o pessoal começou a aparecer. E ele fazia parte da maior equipe de MMA da época, a Lionsden. É verdade. Fez um lutão com o Pet Fez, na eu época. Falei é, e você fez uma luta braba com ele, a ponto dele não voltar, porque naquela época era torneio, ele é não verdade. fez a luta seguinte. Não fez, não teve possibilidade. Eu só achei doido que eu falei, caralho, o gênio sa saindo no box com um cara maior, o cara que tinha um background de box. É verdade. E tu foi para dentro, os dois saíram na porrada, eu falei, que <laughs> divertido de ver, não sei como é que foi para você, tá lá dentro, meu irmão, porque, porra! Não, na verdade, quando eu olhei, tu fala, puta que. Porque, na verdade, quando eu olhei, eu falei, caralho, mas mais uma dureza, né? É, Entendendo? Pô, sim. Mas uma dureza. Eu falei, pô, vagabundo, dá uma molezinha. <laughs> mais uma dureza. Mas se botava, é porque sabia que tu ia e botava a cara não, mesmo. É, não, com certeza. Tive que o Joel aqui ontem, ele falou, cara, acho que o meu maior mal foi ter aceitado tudo, porque quando tinha uma pica pela frente, o nego falava, vem, Joel, e ele ia. Chegou a botar peso na roupa para pesar na Inglaterra e lutar com um cara que pesava mais do que ele, porque senão a comissão ia barrar ele de lutar. É, eu, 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 eu já ia, mas eu já era mais seleto. Porque, pô, por, você vai me entender, eu ia por prazer e satisfação, não por necessidade. Sim. Tá me tendendo, claro. entendendo, Claro, claro, pô. Eu ia por prazer e Sim. satisfação, como hoje. Hoje eu faço muita coisa que me agrada. Que não me agrada, eu não faço. Não tenho necessidade de me expor em certas coisas. Entendi. Tá entendendo? Sempre foi coração, né? É, sempre foi coração, entendeu? Legal, legal pra caralho. E é ia por prazer.